Nossa, o nego chamou o helicóptero pra caralho aqui. Não vira os helicópteros, né? O cara tá no ônibus. Os caras tão de ônibus, velho. Os caras tão na zoeira. Nossa, só que larga esse. Ô, ônibus aí! Peraí, peraí, não solta, não solta. Dá pra tirar? Dá pra tirar. Atira, atira, atira do ônibus. Desce mais. O cara tá vivo ainda. O cara tá vivo ainda. Deixa o cara olhando isso. Mata ele. Não deixa eu subir. tem um lá. Eu tô olhando pra nós, Olha o Transformers aqui, o Power Rangers. Olha o cara aí, tem o cara aí, ó. Olha o cara aí. Olha pra ele. Já matei, cara. Esse daí, ó. Você tá vendo agora? Ah, tô com em cima dele, velho. Eu já matei. Eu tô matando o que tava aqui agora. Tô em cima dele. Nossa. Sei lá, o cara vai pegar aqui. Ah, tá parando. Isso aqui é o Pinnacle. Nossa. Que pau que eu acertei. Gracias.